Google, Líbano. Líbano, Líbano, a gente tem que entender o que está acontecendo. Israel entrou por terra no Líbano essa manhã. Netanyahu meio que sinalizando que depois do Líbano ele vai para cima do Irã. Situação no Oriente Médio degradando-se. Conta para nós o que está acontecendo e sua análise sobre o cenário. Olha, eu sempre achei que isso ia acontecer. Inclusive, eu escrevi, perguntei isso em entrevistas, quando entrevistei gente do Oriente Médio, o pessoal relutava a acreditar. Está acontecendo, do ponto de vista de Israel, é que Netanyahu precisa da guerra para se manter. Mas isso é uma análise, digamos, é o aspecto subjetivo da conversa, é o aspecto interno e político. Tem uma questão estrutural maior, que é o porquê os Estados Unidos e o Ocidente dão apoio a Israel. Não é tanto a Europa, mas os Estados Unidos. Por quê? Os americanos, eles já estão, pelo menos o Partido Democrata, há uns 15 anos querendo redesenhar a logística do petróleo no mundo. Porque o petróleo do mundo, grande parte dele é produzido na Península Arábica, ele é escoado por mar, passando pelo Golfo Pérsico, precisando, para ir, quando ele vai para a Europa, passar pelo Estreito de Bab el-Mandeb, ali onde tem o Iêmen de um lado, sob a mira dos Houthis, e passar pelo canal de Suez. Isso cria uma complexidade logística, mas também uma complexidade geopolítica. Por quê? Fatores de tensão podem interromper a distribuição do petróleo no mundo, tá? Então, isso sempre interfere no preço do barril do petróleo, cria muitas variáveis. Qual o grande plano americano, então? Desde o Obama, é despachar o grosso do petróleo do mundo por terra, para cair pelo menos para a Europa, que é a terceira maior, a União Europeia é a terceira maior economia do mundo e não produz petróleo. Como é que você faria isso? Você teria de criar gasodutos e oleodutos que caíssem no mar Mediterrâneo. O que que eles tentaram fazer primeiro? Destruir o Estado da Síria. O objetivo da destruição da Síria era este. E destruir Gaza e fazer, antes de tudo, fazer Israel fazer as pazes com os países árabes, uma coisa que os americanos estavam forçando, tinha o objetivo de Israel se tornar o porto onde você seria a torneira que mandaria o gás e o petróleo para a Europa. Mas para isso você precisava fazer Israel ter paz, uma paz de mentirinha com os árabes, o que estava em curso e no governo de quem? Do Trump, os acordos de Abraão. E agora o Biden estava forçando a Arábia Saudita a fazer as pazes, entre aspas, com Israel. É aí que acontecem duas coisas. O levante lá de 7 de outubro dos palestinos, que vem num cenário onde Israel estava apertando o torniquete do povo em Gaza, numa cidade que é cercada, numa situação humanitária absurda, já muito antes do 7 de outubro. Talvez para forçar o Hamas a agir de alguma maneira e assim ter a desculpa de invadir. Por quê? Porque Gaza tem saída para o mar Mediterrâneo. Do outro lado, você tem o quê? Lá na parte norte do mar Mediterrâneo? Tem Europa, gente. Então, muito possivelmente, é uma manobra que interessa aos israelenses e aos americanos para redesenhar a logística do petróleo. Petróleo, energia e energia, dinheiro. A gente sempre tem de lembrar dessa fórmula na cabeça, que o dólar é o dólar porque ele compra o petróleo. No dia que começarem a comercializar o petróleo de uma outra forma, com uma outra moeda, a coisa no mundo muda. O que torna os Estados Unidos um país especial é que a moeda deles é a moeda mundial. O Donald Trump já falou isso na atual campanha eleitoral. Então, toda essa história, para além de uma questão, digamos assim, cultural, religiosa, da disputa interna, e muitas vezes o pessoal no Oriente Médio só consegue olhar para essa variável mais imediata, da disputa por território, ou mesmo a conjuntura interna de Israel ou da Palestina, mas as pessoas não notam que tem um jogo maior aí, um jogo muito maior, ligada à própria estrutura da logística global do petróleo. E Israel. num momento dramático para os Estados Unidos, né, em que os BRICS estão puxando para debaixo das suas asas, que é o bloco antagônico hoje ao bloco Estados Unidos-OTAN, exatamente os maiores produtores de petróleo do mundo, até a Arábia Saudita, né, para surpresa dos Estados Unidos, né? Então, os BRICS hoje Exatamente. detêm o maior poço de petróleo do mundo hoje, são os BRICS, né? Só falta a Venezuela. Só falta a Venezuela.
Por isso que há uma incidência americana sobre o Brasil para que o Brasil não faça lobby para a Venezuela entrar. Então, o Itamaraty é pressionado. Mas veja, o Itamaraty era pressionado também pela não adesão do Irã. Só que a China, lembremos, promoveu a paz entre a Arábia Saudita e Irã em pleno Ramadã, que é o mês sagrado dos muçulmanos, lá em Pequim ano passado. Então, esse golpe da China foi respondido com o quê? Com os americanos chegando pesado na Arábia Saudita e falando: bom, vocês fizeram as pazes com o Irã, tem de fazer com Israel também. Qual o interesse nisso? Fazer o que eu falei, pô. Porque a Jordânia, de certa maneira, já tem uma relação normalizada com Israel, né? Então, se você normaliza com a Arábia Saudita, todo aquele petróleo que sai pelo Golfo Pérsico, ele passaria por terra e cortaria caminho. Porque quem olha o mapa pensa o seguinte: que o petróleo já cai por terra e cai por mar e não cai. E isso é de suma importância. Inclusive porque o fato do petróleo sair do Golfo Pérsico era aquilo que criou toda aquela tensão com Saddam Hussein, que ele travou o Golfo Pérsico, e que tem um trechinho no Golfo Pérsico que é um estreito chamado Hormuz, que basicamente o Irã, se ele quiser, ele trava a economia mundial. É essa a grande questão que pega. Que Que pega. nem todos os motivos Israel está apontando, quer dizer, o Netanyahu depois do Líbano está apontando agora para. Ontem deu uma declaração dizendo a nossa hora vai chegar basicamente isso, né? Vai atacar. E outra coisa, o Irã, ele não ataca, porque de certa forma a China e a Rússia falam para ele não fazer isso e ele está sob ameaça americana e tem tensões internas. Mas eu acredito que essa guerra com o Irã, ela já está dada para acontecer. E talvez o Irã entre ao ser atacado. Ou se eles tentem matar, ou matem, ou atolar. E o Netanyahu, ele está arrastando a política americana, porque os americanos, eles têm um receio de intervir aí. Mas o Netanyahu, ele vai arrastar a coisa, porque ele conta com as divisões no Líbano, né, para essa guerra que ele está empreendendo agora, para destruir o Hezbollah lá dentro, porque a parte cristã do Líbano tem uma contradição ali. E ele conta com as divisões do Irã também, né? Ele quer atingir. O Netanyahu tem uma preocupação com a China tremenda, né? Preocupação estratégica tremenda. E não quer esse novo mundo. Não, claro que não. Agora, pergunta: por que é que os árabes e o Irã, que não é um país árabe, né? Por que que os árabes e o Irã não reagem a Israel? Por que tanta relutância? Por que que Israel bate, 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 bate e não. É, vamos reconhecer, né? A Israel destruiu a cúpula do Hezbollah, ou a linha de comando do Hezbollah, né? Praticamente destruiu a linha de comando do Hamas, e a reação do Hamas é compreensível, né? Está no território ocupado. Mas todo mundo esperava uma reação muito mais forte do Hezbollah, não veio. E o Irã, desde o começo, desde um ano atrás, tem essa questão. E o Irã entra ou não entra, e não entra. Uma vacilação enorme. Quanto aos países, demais países árabes, menos ainda. Por que essa postura dos árabes e do Irã? Porque os regimes árabes já não são de hoje, eles são montados pelo Ocidente, eles não são regimes exatamente assim como é o governo do Brasil. Eles são governos de uma nobreza local, de uma família ou de algumas famílias, né? A Arábia Saudita tem o nome de uma família, Mauro, né? O Emirados Árabes é da família Thani, aí tem famílias ali menores. No mundo árabe, o que é mais próximo a um governo, como a gente imagina, é o Iraque, né, que é uma república, a Síria, que é uma república, o Líbano, que é uma república um pouco débil, mas é também, mas o Golfo Pérsico é basicamente família. Então, são regimes que foram criados pelos britânicos e pelos americanos há um tempo atrás, e eles têm relações ancestrais com o capital americano, com a estrutura política europeia ocidental. Eles cumprem todo um rito localmente, em matéria de vestimenta, de religião, mas quando eles vão para a Europa, eles estão lá nos iates, estão frequentando os grandes salões da alta burguesia mundial. E o Irã? Há governos títeres, né?
Imagina, as pessoas não notam, mas a Arábia Saudita é a Arábia da família Saud, né? Emirados Árabes não levam o nome do Thani, mas é basicamente um país de um clã. O Kuwait é um ajuntamento de algumas famílias poderosas. Até tinha um parlamento, agora diminuiu um pouco essa participação. Essa é a realidade. Omã também é desse jeito, Bahrein é desse jeito também. Então, são países que não têm um governo propriamente dito, instalado, seja uma monarquia constitucional ou uma república. São países artificiais, que nem deveriam existir. Qual é a razão de Emirados Árabes, dos Emirados Árabes e do Kuwait serem um país independente? Aquilo tudo deveria ser uma federação árabe, como se lutou uma época, né? A luta do antigo nacionalismo árabe, que foi combatido pelos americanos apoiando fundamentalistas islâmicos, tinha a ver com isso. Você não podia ter uma, digamos, um grande Estados Unidos árabes, um governo legítimo e concreto que unisse o povo árabe, porque você ia ter uma contradição quando batesse na questão do petróleo, ainda que fosse um regime burguês. E o Irã? O Irã, ele está sendo centralizado para não agir. O Irã tem tensões internas, o Irã é um país complexo etnicamente. Tem povos turcos ali dentro, tem uma variedade ali dentro, e tem tensões no Irã. O Irã tem o tamanho da Alemanha. Então, não é um país tão pequeno. E, ao mesmo tempo, eu sinto que o Irã não tem nem. O Irã não tem autorização de voo dos seus principais aliados, Rússia e China, para ele entrar no combate, porque a estratégia é o Irã se fortalecer e não entrar em choque. O grande problema dessa estratégia é que tem de combinar com. Você não quer se envolver, né, num conflito ali agora, né? É complicado. Tem uma tensão interna na Rússia. Tem uma parte da Rússia que é pró-Israel, tem uma parte que é contra, a parte que é contra se fortaleceu nos últimos tempos. Mas existe um temor disso daí, porque uma parte do poder da Rússia também se deu porque esses regimes árabes passaram a ter uma aproximação com Moscou nos últimos tempos, que não tinham com a União Soviética. Isso. E eles passaram a ter. Então, russos e chineses ficam um pouco sujeitos àquilo, só que é uma estratégia que vai se mostrar equivocada. Eu diria isso, porque o Netanyahu vem quebrando tudo, né? E claro que é o interesse americano que está ali na jogada também, né? Mas não é apenas. O Netanyahu, ele é um ator que tem uma autonomia operacional em campo, e ele, pelo interesse próprio dele, de seu grupo político, arrasta a situação no campo para uma guerra generalizada, e não adianta você enfiar a cabeça num buraco feito um avestruz.